Fala pessoal, tudo lado, tudo bom? Que é o André Fogaça de todo o site. Tá com mais um hands-on bem rapidinho, que é do LG Optimus G Pro Lite. Tá difícil de ver, porque né, tem bastante sol aqui, tá com brilho no máximo. Aê, agora dá pra ver. Essa aqui é uma versão mais barata do LG G Pro, que ele foi lançado, o G Pro, no ano passado. E aqui ele chegou com o G Pro Lite, uma versão mais em conta, mais barata, mais legal do aparelho. Ele continua com o mesmo tamanho de tela, o mesmo... praticamente as mesmas dimensões, conta com a metade da memória RAM, você tem 1 GB de memória RAM por aqui, 8 GB de memória interna e espaço para microSD de 32 GB e não 64. Por dentro ele conta com um processador MediaTek rodando 2 núcleos a 1 GHz e com a metade da resolução, não é mais Full HD e agora é 540x962. Enfim, espero o review que a gente vai publicar na semana que vem. Beleza pessoal? Falou, tchau, tchau.